piada pro papagaio, Pedro? Então aí o Dar falou pra ele assim, lá na ilha da Galápagos, lá na Fernandinha. Ele falou assim: ah, mas por que você não tá voando hoje? Ah, porque não tem mais asa, não preciso. Mas então o que, que você é? Eu sou um pato, quá, quá, quá. Você viu o capacete fazendo assim? Quá, quá, quá. Ah, quá, quá. Pô, mas essa não foi boa? Ah! Foi ou não foi, Cássia? Isso foi. Nossa, que frio que tava ali, cara. É? Que não tá. Pedal das Amoras. Aquela foto ficou boa. Oh, né? Ficou legal, cara. Nada. Rindo. Boa, 6:30. É brabo. Ah, depois aí eu só vou sábado, talvez. Sexta descansa, né? Tem pouca gente pro pedal. Tem marcado, acho que 6 só. Ah, é? É. Pra ir aonde? Nas torres. Nas duas torres. Nas duas torres de lá eu conheço. Já vai na torre de cá, depois corre pra torre de lá. Vamos ver. Brabo. Último. Os meninos gostam. Se divertem. Eu contei essa na subida do Jonas. Meu cunhado passou. Ele falou assim: ah, não acredito que tá contando viagem. Todo mundo derretendo lá no tobogã e viado na subida. Pô, sábado eu vi você chegando, né, cara? Viu? É. Viu? Agora depois de gasolina. Isso. Tinha pouca gente, pô. Não... Sábado à noite, né? Tarde, né? É. Foi pouco? Foi. Foi um pouco. 16, 17. Ah, é? A gente foi lá pro... onde você queria ir aquele dia? Lá na trilha. Tá. Do triângulo pro... Uh-huh. Do triângulo pro... Legal. Fleixo na pista. Brabo lá, hein? Legal. Foi legal lá, né? É, depois a gente voltou pelo Maracaibo. Ah, é? E voltamos lá por dentro. Entendi. Saímos pela Vargem, nós fomos lá. É, pois é. Ele tá voltando pra pegar os caras, né? Daí pensa então... que ninguém mesmo, não. O que é? Tá conversando, nego? É, pensando que não. Os caras conversando, mostrando a lua, estrela. Estrela polar, hein? Olha o outro. É, isso é bom. Lá, vamos seguir a estrela polar.